Sei que muitos de vocês devem estar perguntando aqui agora, Aruan, o que você está fazendo? Mano, eu tô acabando de sair do supermercado. Mas Aruan, o que você tá fazendo com uma comida aqui, parece que é um sanduíche, e um protetor solar? Essa comida aqui é pro Portuga. Mas esse protetor solar é o que vai fazer hoje inteiramente a pegadinha. Voltei aqui em casa e hoje eu vou mostrar pra vocês o que eu tô aprontando. Uma das coisas vocês já sabem, é o protetor. A outra é essa lanterninha aqui, que ela não é uma lanterna de luz normal. Essa lanterna aqui, na verdade, quando desliga a luz, ela é uma lanterna de luz negra. E o que exatamente faz isso? Hoje eu vou fazer uma pegadinha junto com os meninos. E com isso vai envolver o protetor solar. Como vocês sabem, a luz negra nada mais é que luz ultravioleta. E eu não sei se vocês sabem, mas o protetor solar, ele é um bloqueador de luz ultravioleta. Então, o que isso significa, Aruan? Basicamente, é isso. O papel é simples. Se eu pegar aqui um pouquinho desse protetor solar e escrever aqui, ó... Óbvio que eu precisava espalhar muito melhor do que isso. Mas aonde que tá o detalhe? Entendeu agora? Só que eu não vou fazer isso no vidro. Eu vou fazer uma coisa muito melhor, que é pegar e fazer na roupa. Eu vou colocar uma camiseta branca e vou escrever. Aqui no vidro até pega bem. Só que você também consegue ver, tipo assim, quando praticamente tá ali, tá ligado? A questão é, o que eu quero é... pegar na roupa, porque o protetor também é branco, então eu vou pegar uma roupa branca e aí a gente faz esse experimento com o pessoal. Eu espero que vocês tenham entendido um pouco por trás dessa ciência. É simples a conta. O sol, ele emite raios UV, ultravioleta. Então, em tese, se a gente pega e passa protetor, a gente bloqueia esses raios. No caso, a lâmpada aqui de luz negra também emite. Então a gente tá usando o protetor para bloquear e com isso gera aquele bloqueio, que nada mais nada menos é o que reflete na luz negra. Eu vou tentar aqui agora fazer o teste colocando aqui nessa minha camiseta do Olympique de Marseille, que é uma camiseta bem bonita de futebol. Eu vou tentar escrever uma frase aqui atrás. Em tese, agora é pra gente esperar secar, mas você tá vendo aqui, tem uns bochãozinhos e tal, alguma coisa aqui. Mas eu não vou esperar secar não, porque isso aí já vai fazer parte da trollagem. Vamos agora ver se com a luz negra tá funcionando. Vamos lá. Por enquanto, é como eu falei, a tinta ainda tá... Não é tinta, né, mano? Eu não posso nem falar que é tinta. Mas aqui tá seco. Vamos testar agora se funciona. Aruan... Gostou. Mano, funcionou. Olha isso, velho. Mano. Chegou então, meus caros amigos, chegou então a hora de trollar o pessoal. Ah, só um adendo. Depois que, tipo assim, você deixa tudo no escuro e faz, ela fica um pouco amarelada, tá vendo? Eu, pelo menos, no meu olho aqui, eu consigo já enxergar alguma coisa, tá ligado? Então, manos, obviamente, porque são raios ultravioletas e a gente não tem protetor pro resto da vida, então o protetor vai sendo gasto. Então, se você for fazer, faz de novo, tudo do zero, que é o que eu vou fazer aqui agora com essa camiseta aqui da Breckman. Essa camiseta aqui é do Chris Brown. Venha, venha, venha. Dudu. Vem aqui. É meio estranho, tá me chamando pra dentro do banheiro. Pode vir. Vou mostrar só pra você aqui no começo. Fiquei sabendo. Não, eu acabei de limpar. Tirar? Oi, você entrou no tímpano aí. Saiu. É, vai outro. Fiquei sabendo que tem umas mensagens subliminar aqui em casa. Como assim? Quero que você veja. Isso aqui pra você parece uma camiseta normal, não parece? Sim. Não dá pra ver nada, né? Vem aqui agora, gordinho gostoso. Tô brincando. Vai, Dudu. Estou meio com tinta, inclusive. Mostrou pra ele?
Ainda não. Essa mensagem subliminar tá monstra, né? Deixa que eu mostro, Senta ali na patente, Tá bom. Ti! Ti! Vem aqui, rapidão! Que te mostrou um negócio. Cara, eu achei muito estranho, mano. Eu também. Que isso aqui tem na minha camiseta. Chega aí. Entra aqui. É porque precisa de sair. Vem. Pode entrar, Vai ter que sair. Opa. A questão é, eu achei um... Tipo assim, eu vasculhei as camisetas assim do pessoal e aí descobri umas mensagens assim, mano. Quer ver, ó? Eu vou apagar. Mostra aí a mensagem que vai aparecer aí, Edu. Ó. Que susto. Só que, tipo assim, eu imaginei que isso seria o ápice. Uhum. Aí, do nada... A gente pegou uma camiseta sua. Minha? Sua. Você não tá ligado. Olha só. Tiff, você tem certeza? Me descobriram. Tiff, você tem certeza? É por isso que ela não vem aqui faz tempo? Tá, acho que você tá dizendo aí a camiseta. Essa camiseta não mente, né? Tive que pena. E essa camiseta é confortável ainda por cima. Ó, Aruan, seja mais. Domingo. Tiff, eu acho que o justo seria agora você descontar. Vai ali agora, vem só, ajoelha, inclina pelas costas, rápido, só pra você descontar isso, vai. Eu tenho medo daqui, mano. Isso não pode ficar, só entre nós. Agora baixa o short. Paulinho! Quê? Paulinho! O Aruan não pode ficar assim, ele não pode ser corno, ele tem que cornear também. Que otário. Preciso de você mesmo. Ih, pra quê? Você mesmo. Pra quê? Vamos lá no seu banheiro lá embaixo. É sério, não. É real o que eu vou te falar, que eu vou te mostrar. Tem como apagar as luzes pra eu te mostrar melhor? Tem. Eita, preula. Pera aí. A questão é a seguinte, Portuguinha. Eu descobri, fui lá nas roupas e descobri umas mensagens muito subliminar numas camisetas, velho, de vocês. No caso, eu peguei uma aqui minha, que acabou de voltar da lavanderia. Ah, então a minha também tá assim. A tua também tem que tá. Mas olha só, o que, que eu vou te mostrar pra você ver que não é mentira. Apaga a luz novamente. Isso aqui tem, é uma luz negra. Vai. Você escreveu isso aí, né? Não escrevi, não. Escreveu, né? O quê? Escreveu na Santa Nem Vergonha na sua cara. Tá escrito aí. Aruan Boiola. Não, não tá escrito. É, né? Agora não tá escrito isso aí, não. Né? Só que aí que tá o pior. Tem coisa de você também, velho. Aonde? E aí eu fiquei mais intrigado ainda, mano. Que eu peguei e falei assim, não é possível. Olha só, eu juro por Deus. Foi você que escreveu. Tá escrito. Portuga Amor. E embaixo? Portuga Amor, né, amor? Aqui embaixo não tem nada? Não. Foi você que escreveu, né? Tem nem vergonha na cara. É, bom saber, vai que tem algumas mãos assim, né? Uns dedos assim no teu negócio. Vamos ver o que vai. Ó, tem alguma coisa aqui, ó. Deve ser pasta de dente, né, amigo? Verdade. Mano, não tem uma mão aqui, ó. Não tem nada não, só pra mostrar. Nossa, pera aí. Eu ainda esqueci de te mostrar a pior camiseta, que pra mim eu olhei e falei, não é possível. Ah, lá vem ele, cara. Portuga, essa aqui é a pior de todas. Essa daqui é verdade. Essa aqui é verdade, hein, essa camiseta aqui. É dele mesmo. Ah. É dele mesmo. Tá escrito nas costas, é o que ele carrega. Você autoriza eu pegar alguma camiseta tua pra fazer o pente fino? Ah, você não sujou minha camiseta. Ah, qual camiseta? Não sujei não, relaxa. Não sujei, calma. Ah. Mas é isso, molecada, eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. É uma brincadeira muito legal que você pode pegar e fazer com seus amigos. Tipo assim, é só pegar um... Mano, é simplesmente um só protetor solar. E óbvio, você vai precisar da luz negra. Mas eu espero que vocês tenham gostado, molecada. Se vocês gostarem, já sabe, deixa o gostei. Não se esqueça de se inscrever no canal. Eu vou ficando por aqui, amanhã tem mais um vídeo. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam e também algumas sugestões. Até amanhã. Tchau! Oh!